Entra. Ai, que é isso? Que barulho é esse? Hã? Olho roxo? Cara, acorda! Você está sendo atacado por sea monsters, monstros marinhos. Que? Rápido, veste aí uma armadura qualquer. É pra já! Superman, eu escolho você! E aqui não é Pokémon, lá Deus. Bom, vamos lá! Morram! Morram todos! Vai, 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 vai! Atirar! Minha casa! Jarvis! Ai, que droga! Perdi o Jarvis! Morram, sea monsters! Voltei, não sou Jarvis. Jarvis! Estou tentando matar! Eu não sou Jarvis! São bem poderosos! Congelar! Vai, vai! Estou congelando eles! Gelo, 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 congela o rio! Estou congelando! Congela é, tudo! Meu Deus, olha isso! Acho que não é certo, por favor! Vai! É ali! Olha essa Daisy! Jarvis, o que, que eu faço? Hã? O que, que eu faço agora? Não sei, o que você quiser, você que tá fazendo isso. Ainda tem? Tem, não. Já congelei todos. Então tá bom. O que vai acontecer agora? Ai, tá fora ali! Morram! Nossa, picareta. Que bicho que troca picareta. Pelo menos tem escama. Vou guardar como recompensa. Eca, não quero peixe não. Sai, peixe! Nossa, é muito peixe! Ai, tá ficando até pesado. Preciso de uma espada. Correto, Jarvis? Sim! Eu não sou o Jarvis! É, foi mal. É que eu adorava Homem de Ferro. Morro! A espada pegada. Fafinha. Tô quase matando todos. Quê? Tô quase matando todos, Jarvis. Eu não sou Jarvis. Ok, olha. Tô quase matando todos. Mata todos. Peixe. Acabou? Tô vomitando. Não, ainda falta um. Essa ameaça. Até eu fiquei tenso. Eu nem tô aí. Eu tô numa estação de comando bem mais de você. É, deixa eu guardar aqui as coisas agora. Aqui, vou pendurar na parede agora as camas. Ficar aqui. O resto, vou jogar fora as restos dessas camas. Cadê as escamas? Cadê os quadros que eu não sei porque eles brotam? Meu Deus, que borboleta é aquela gigantesca? Não, sei lá. Não se meta com ela, porque a gente não sabe qual é a nossa próxima aventura. Então, é. Vamos lá. Agora vamos tirar e descansar. Ai, Jarvis, hoje foi um bom dia. É. Então, irei dormir, Jarvis. Desativar. Ai, ai, finalmente. Meus gamers, espero que vocês tenham gostado dessa nova série aqui no canal, chamado Modventures. Modventures! É, junto com o olho, que é o olho roxo. Né? Yay! Oi. Então, galera, se vocês gostaram e querem mais Modventures, eu sei que é bem curto, tipo 4 minutos, mas é porque é curto mesmo, mas se vocês, isso foi só um preview. Quando, se vocês gostarem, eu trago muito mais, com mais aventuras. E, como vocês podem ver, né? Ó, além de estar com o Superman, estou com The Earthspawn Mod. Sim, galera,
mods Earthbound. Então, bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de avaliar, assim eu saberei se vocês gostaram realmente. Sigam no Twitter, que vai estar aqui embaixo, o Twitter. Não. Mas sim. Depois eu explico pra vocês, galera, o que aconteceu. Não, o Twitter é aqui embaixo. É. Então, bom, não. Sim. Não, porque deu bug no Twitter. Infelizmente, Elas Games perdeu o Twitter. Não. Então, bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Se desligando. Sim, a senha. Tchau. Falou!